Agora me dê a garrafa. Tem garrafa, né? Bora chover. Esse restinho agora não enterra. Já tá pingando. Vai terminar, começa a pinguir. É. Chega cheira, bicho. Tá vendo? Coisa boa. Já tá cheirando, tá arrumado. Pra ali já tá chuva vendo pra ali, né? Tá, e aí? Vai vendo? Vai dar certo demais, hein? Porque a terra tá meio seca, tá vendo? Com essa chuvinha nós plantando agora as coisas melhoram. E pra todo lado. Pra ali tá chuva, pra já andou chovendo pra lá.